E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com a lavadora LBU 15 e hoje eu vou lavar uma carga de roupas coloridas. Uma carga bem pequena mesmo, só que hoje, diferente daquela carga de roupas pretas que eu lavei, hoje vai ser uma carga pequena, só que eu vou usar a função turbo agitação, pra gente ver como a lavadora se comporta com uma carga pequena, porém com a agitação turbo. Vamos colocar as roupas na lavadora? Eu vou abrir a lavadora, posicionar a câmera e vou colocar as roupas dentro dela. Vou colocar uma camiseta, duas, três e quatro. São três camisetas cinzas e uma verde. Só que nenhuma delas solta tinta então, e nem pelo. Eu posso lavar tudo junto. São 4 peças. Eu vou programar a lavadora agora. Eu vou usar o programa normal. Vou ligar a lavadora, não vou usar o nível automático, vou colocar o nível extra baixo. No programa normal eu vou pular aqui para o molho curto. Vou querer o turbo agitação, duplo enxágue, molho dinâmico amaciante e o passa fácil. E ela vai começar a encher de água. Hoje a água está bem fraquinha, como sempre. Mas assim que ela encher, assim que ela atingir o nível de água, eu volto com vocês. Pessoal, ela já está quase atingindo o nível de água e eu vou colocar um pouco do sabão brilhante ação total sem perfume. Vou colocar só um pouquinho, porque são só 4 camisetas. Vou colocar bem pouquinho, só não tão pouquinho, porque essas camisetas estão com suor. Aqui tem mais ou menos 1/3 da tampa. Eu parei a lavadora porque, como eu disse, essas roupas estão com bastante suor. E mesmo 1/3 da tampa ainda foi pouco. Eu tinha dito no começo que essa camiseta verde não soltava tinta. Ela solta uma quantidade mínima, bem mínima mesmo. A água vai continuar mais ou menos nessa tonalidade até o fim do ciclo. Mas as outras camisetas não vai ser manchada. Vai todo mundo continuar igualzinho no jeito que entrou. Eu vou colocar só mais um pouquinho de sabão, porque qualquer quantidade mínima que eu colocar a mais vai fazer muita espuma e eu não quero que isso aconteça. Vou colocar só um pouquinho. E vou ativar a trava dela novamente para ela voltar à agitação.
Ela terminou a agitação inicial, pessoal, e eu volto pra mostrar mais uma agitação pra vocês e o restante do programa de lavagem. Pessoal, ela iniciou a drenagem.
Ela iniciou a entrada de água, pessoal, e eu volto assim que ela atingir o nível. Pessoal, ela já está quase atingindo o nível pro primeiro enxágue e eu vou fazer uma pequena modificação. Eu vou lá no painel e vou tirar o molho 25 minutos. Por quê? Depois de eu lavar essa carga, eu tenho uma outra carga que eu vou lavar também. E essa outra carga vai demorar muito. E quanto mais rápido essa carga aqui lavar, quanto mais rápido esse ciclo aqui terminar, vai me ajudar muito a ter mais tempo para lavar a outra carga que vem depois dessa daqui. É por isso que eu tirei esse molho de 25 minutos. Para mim agilizar o processo dessa lavagem dessa carga aqui, para eu já colocar as outras roupas para lavar depois dessas daqui. Ela iniciou a drenagem e eu volto com vocês quando ela estiver fazendo o segundo enxágue. Lembrando, eu tirei o molho 25 minutos.
Pessoal, ela tá aqui na centrifugação final. Durante o último enxágue que eu tava gravando, eu fui interrompido durante a gravação. E é por isso que tem aquele corte no meio da agitação. Mas ela tá aqui na centrifugação final. Que ela já tá fazendo a centrifugação. E eu vou interromper o vídeo por aqui. Obrigado a todos que assistiram. Deixem seu like, se inscrevam no canal. E é isso aí. E aguardem os próximos vídeos. E muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Tchau, tchau.